gamers! How are you? How are all you? How are you? How are all you? No, yes! No, yes, no, yes, no, yes! Non, sir, que eu Dilly Sena Menstown. Não sei. Dilly Sena Menstown. Continuem. Acho que é continuem. Então, quero que vocês eu tô tentando falar inglês. E, gente, hoje eu não vou poder falar inglês no chat do Adot. Gente, eu falo que os americanos lá. Eles são assim, tipo. Eu falar com americanos, eu já ajudei americanos no Adopt Me. Então, a maioria dos americanos são muito gentis. Só que tem uns que também são mal-humorados, né? Então, eu só vou poder falar em inglês. Mas também pode ter outras pessoas. Eu também posso falar espanhol. Eu posso falar coreano também outro dia, mas a gente vai falar inglês. Mas no próximo a gente vai falar coreano, tá? Então beijo e vim com o vídeo. Então, gamers, já entrei aqui. Confesso, gente, que eu não sei. Se eles vão me notar, né? Mas tudo bem, vamos já teletransportar aqui pros presentes. Teletransportei. Aí, agora. Vamos começar a falar com eles, né, gente? Vamos ver se eles me respondem. Vamos falar o quê? O que a gente pode falar? Vou falar... Oi, né? É o clássico. Vamos falar. Aqui. Gente, vamos ver o que ela vai trocar aqui, né? Não, não vou trocar. Oh, olá. Deixa ela colocar. E a gente pode escrever agora, gente. Só vou ficar aqui mesmo, não preciso nem andar. Vamos escrever aqui. Ah, não é YouTube. Está escrito amo. Deu. Enviei. Nossa. Gente, eles estão falando comigo. É que eles não sabem falar inglês. Aí
tá falando. Como é que é muitas graças? Em que língua mesmo? Muitas graças? Ah, você fala inglês? Você fala inglês? Vamos falar de novo, peraí. Falar outra coisa. Gente, eu não sei se eu vou escrever o time certo, mas tudo bem, vamos escrever aqui, ó. Peraí, gente, deixa eu escrevi alguma coisa errada e me perdoe, tá? Deixa eu só ver aqui. Vou botar gente chata. O que é isso, filha? Tô nem já. Tá, vamos ver se eles respondem no chat. Aquela colocou as e no tempo pets. Ela colocou no tempo alguma coisa. Tempo pets, ela gente, eles estão falando comigo. Porque eles não conseguem falar inglês, gente. Aí eles mandam uma coisa, dá pra ver? Tipo, eles me responderam. Então vamos falar outra coisa. Aqui, ó, galera. Eu nem sei se eu coloco o traço certo. Eu não sei de nada, tá? Enviar. Gente, tá todo mundo. Vamos ver o que responderam no chat. Gente, meu Deus! Gente, eles estão falando, tipo, tudo assim a ver, sabe? Por que que eles não... Tipo, eles não inventam coisa em inglês, sabe? E agora eu vou perguntar, ó. Gente! Eu já tô falando, gente, meu Deus, não tem nada pra falar, meu Deus, aqui. Só porque as pessoas tentam falar umas coisas aqui. Elas conseguem, mas eu que não quase não entendo.
Gente, eu sei que tu tá demorando muito pra escrever. Mas deixa. Ignore. Responde, né? Tá bugado, gente. Tá, vamos falar a última coisa. Gente, o que eles estão falando, Carol? Tá, mas vamos para o último. Eles estão falando rolar. Peraí. Aqui, gente, vamos falar a última coisa. Ó. Que chato isso, cara. Vai ter que de novo. Gente, eu vou escrever e já volto. Aqui, ó, gente. 1, 2, 3 e foi. Gente, eu não vou. Gente, estão me dando muita coisa. Meu Deus! Gente, eu tô perdida. Tô simplesmente perdida. E vamos ver se alguém respondeu. Alguém tem esse negócio aqui, ó. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Beijo e tchau!